Então galera, no vídeo de hoje estarei mostrando aí um barulho que está acontecendo aí no meu Xbox Super Slim. E eu queria que vocês deixassem aí no comentário o que pode ser esse barulho aí, que é muito alto. Quer ver, ó? Quando tá sem CD dentro, né? Quando eu fecho a bandeja do videogame, ele faz um barulho muito alto, estranho. Escutem. O barulho é muito alto mesmo. E não sei se pode ser o cooler. Não sei. Daí quando eu coloco o CD dentro aqui, não faz esse barulho. Deixa eu... Então, ó. Vou colocar o CD dentro. E... daí não faz barulho nenhum, normal. Ó, o jogo roda normal. Então, eu só queria que vocês deixassem aí nos comentários aí o que pode ser esse barulho. E é isso aí, galera. Valeu, falou!